Eu sou um pai, tenho um bigode, vou raspar todos eles. Raspei todos eles, é crucial. E agora, gente, você vai dormir. Eu raspei o bigode todo. Cadê? Pensado, eu acabei raspando ele. Vocês não vão saber o que eu vou virar. Eu vou virar uma coisinha que é velha. Tudo vocês descobrir. É, gente, acho que ninguém me beijou todo aqui, hein? É a foto. Eu apanhei. Eu vi você tentar me roubar. Eu tenho esse dinheiro aí, não. Tá vendo isso aqui, não? Sou rico. Eu roubei. Tu fica sem fazer essa mágica. Tchauzinho, eu vou sumir daqui. E agora eu sumi daqui. Você tem que olhar bem direitinho pra vocês verem a surpresa que vai ter. Tem uma surpresa. Olha. Tudo bugado. Olha, tudo bugado. Olha. Agora tá tudo bugado.